to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the Hall of Shame. I wish I knew. Salve, salve, senhoras e senhores! O árbitro apita e começa a partida. Vai, procura espaço e depois cruza. Essa foi lá longe, não chegou ainda. Boa, boa, boa. Rachou com o homem. Foi pro meio do pagode. Essa defesa é nota 10. Ficou com a criança. Não foi assim que eu te ensinei. Olha o meu relógio marcando 15 minutos do primeiro tempo. Bloqueou o zagueiro na hora certa. Martin. Sabe o que você fez? Desperdiçou o ataque. Lampard. Olha onde é que ele tá. É onde é que ele tá. Aí é perigo. Pode até fazer. Com essa categoria de poder ser até centroavante. Boa bola ali perto do meio fio. Eu acho que essa sapatada foi de propósito. Esse cara é um cavalo. Tá tudo como começou no placar. Pode aparecer agora o primeiro um. Olha no lance. É... comigo no replay, foi, foi. Jalé. Wayne Bloom. Lampard. Deu no gol. Olha, tem que agradecer pro zagueiro, hein? Que confusão. Carabelas. Danny Rose. Mandou pro gol. Pelas barbas do profeta. Xiii, era o gol de empate. Agora acho que não tem mais jeito, o time tá batido.
Agora que você tá com ela, pensa o que você vai fazer, hein? Fim do primeiro tempo. Tá vencendo, mas não tá convencendo. Até porque falta criatividade ao meio campo e ao ataque. 1-0 é o placar por enquanto. A bola está rolando para o segundo tempo. E o técnico, evidentemente, espera que as coisas continuem no mesmo ritmo. Abriu a caixa de ferramenta em cima dele. Pelo amor de Deus, vocês não vão brigar aqui agora. Peraí. Manda pro gol. Deu um chutão pra frente. Ruiz. É, o pessoal sabe rodar a criança. Manda! Olha no lance! É! Confira comigo no replay! Foi! Ele! Quando eram jogados, Renato! Ela foi lá! Parece que eles jogam juntos desde que nasceram. Uma jogada fantástica pela harmonia, pela qualidade e pelo tempo da jogada. Xalé. Essa pegou no calo de estimação. Vem por aqui que dá certo. Aqui pelo lado. Lars Bender. Lampa. Saí. Pode. A olho no lance. É. Foi ele. Quando eram jogados, Renato. Vai ter mudança no time. Olha a rapaziada toda aí no aquecimento. Completamente desarrumada a defesa do lado esquerdo. Que beleza de jogada, gostei. Tá pintando aí um contra-ataque, é só saber arrumar. Segurou o goleiro e ficou com ela. Carabelas. É, falta bem marcada e que boa hora pra bater. Soltou o bambu. A chance criada, mais um arremesso por cima. Falta dali é mais do que meio gol. Não dá pra perder uma chance como essa. Lars Bender. Olha, a chegada é perigosa, tá entrando dentro da cozinha. Manda o charuto daí, malandro! O passe foi bom, mas o chute vergonhoso. Agora, olha o lance! É. Confira comigo no replay! Foi ele! Quando eram jogados, Renato, ela foi lá! Jogada dourada, agora, claro, e a vantagem é de 2 gols. O craque é assim, faz tudo parecer mais simples e mais fácil. Xalé. Saí. Com essa categoria ele poder ser até centroavante. Ele quis pegar o cara.
é falta! Danny Rose. Olho no lance! Martin. Apita o árbitro, é o fim do jogo. Não importa se jogaram mal ou se jogaram bem. O que interessa são os três pontinhos. É um prazer de ofício assistir a uma exibição como essa. Isso não é só futebol, é espetáculo.